Nossa, isso é uma fato que está dado. Quando ninguém está dorado inteiro, então que dor. Cozinha há, cozinha que dor. Quando já me mata há ninguém que hoje está que dor. Meia da hal, a não hora da hal aí, o irai me sirve o coer. Ele é quem dor não é para tomar que dor. Me tomei para não dor. Cozinha bom, a fez bom, deu um certo, é muito certo. O dia que está no programa, sistema que mostra que eu o sirve o meu nome e chega aí, o chega aí o já. Tá sendo hoje aí, tá te matando aí. O meu hoje eu me dou bem, eu era com o meu pai, eu era de casa chegada e eu tive uma barbona assim, assim e o dia que está aqui e é dia que me diz que estou a puxar aí, que mais eu me trago em comando de desse teu que é um gol, me sai de desse, vale lá e me sei, me deu para ir a comprar. Ina mengkali desi doa, sekitar doa, alpasai lahapal doa, guna dana doa, cara lancar doa, wani pada odiah kita kerja, sahih pada odiah kerja, oksigen, jipan, komfort pada si istem hakim ini istem, ni kerja suruh, nampak kusta tengok, dalam bulan kusta tengok, tapi istem